Vocês não têm aqui na aeronáutica aquela solenidade de entrega de boi, né? Diferente, né? Que vocês fazem no dia 25 de agosto, é isso? Não, a boina geralmente ela é feita depois que termina o período básico, né? Aquele período básico. Nesse período básico sempre tem e finaliza com acampamento, onde ele faz na prática parte daquelas instruções que ele aprendeu na teoria. Ele vai pro campo, aí pro mato lá e fazer algumas instruções. Aí quando ele retorna, geralmente tem uma solenidade. E aí o pai vai entregar boi, né? Na aeronáutica é diferente, né? Não, na aeronáutica tem os acampamentos também, parece tem, que né? No curso de formação de soldados são feitos dois acampamentos, uhum. né? E aí tem só a formatura. É a formatura. Ele acabou o curso de formação de soldado, passou pelo vocês falam campo, nós falamos acampamento, acampamento, né? Acampamento. Faz os dois acampamentos, termina o curso de formação de soldado, aí é feito a formatura na pré-do comando. Então, agora tem um negócio que eu achei interessante. Durante essa primeira fase, ele não tem um nome, ele só tem número. Número. Ele só vai ter o um nome depois formado. Esse que eu achei o bacana, é uma simbologia. Vocês não? Não, ele já tem um nome, já desde quando entra. Ele recebe a boina, ou significa que ele fez o período básico. Aqui vocês têm número. Número, número. Depois que passou essa fase, recebe o nome. Recebe o nome, essa é a transição. É, né? Você sem a boina. Isso, Bom, estamos chegando aqui no hangar, né? Hangar. Onde está condicionado todas as informações que são direcionadas à Força Aérea. Lembrando que aqui em São Paulo são vários locais que estão fazendo as suas campanhas. Então isso não é a campanha de todo o estado. É quem fez a doação aqui para a Força Aérea. E aqui é separado todo o material e assim é embarcado nas aeronaves ou nas viaturas. Caminhões também, nos caminhões também, bastante, muito. Vamos